Sim, se pede presença. Caso seja pequeno, essa graça estava para ouvir isso. Hoje. Sim, vamos falar de perigo acumulado, de abstração, de autoredução, de complexação e de precipitação. Então, hoje nós vamos ver aí alguns aplicados desse equilíbrio e de onde saem esses equilíbrios químicos no todo. Então, nós temos dentro da química das reações químicas, nós temos aspectos energéticos, como eu disse na aula passada, brevemente. Também nós temos aspectos relativos à velocidade das reações químicas. Então, nós temos dois aspectos que juntos, um só, nos dão as reações químicas. Então, na aula passada, nós vimos ali a função de termogênico químico. Antes de cada um. Quando nós falamos de equilíbrio, nós temos alguns essa situação. Então, se é uma consequência, é porque anteriormente houve uma situação anterior que permitiu que isso acontecesse, né? Então, a relação de causa e consequência, o equilíbrio químico, a consequência dela é justamente a situação que eu falei, o valor das situações entre reagentes e produtos, mas de onde vem a capacidade do sistema em entrar em equilíbrio, né? Mas não somente as quantidades, mas também temos outros fatores, como outros equilíbrios, eles precedem o equilíbrio químico propriamente dito. Então, vamos para vocês, a consequência em um equilíbrio químico é dos reagentes dos produtos. Mas qual é a relação disso com o início de tudo? Né? De onde saiu o reagente? Né? De onde saiu o equilíbrio químico propriamente dito? Né? Então, o equilíbrio químico ele vai surgir de três situações. Quando nós temos o equilíbrio térmico, quer dizer, a temperatura dos produtos é igual à temperatura dos reagentes, a variação de temperatura do sistema é zero. Quando nós temos um equilíbrio mecânico, então aqui equilíbrio térmico, equilíbrio mecânico, quando há igualdade de pressão entre dois lados, então para esses reagentes tem que ser igual à pressão dos produtos, e ela é estruturada nisso, o equilíbrio energético, quer dizer, a energia de Gibbs dos produtos tem que ser igual à energia dos reagentes. Quando fazemos essa diferença, dá diferença, tá bom? Portanto, nós precisamos ter aí três quantidades de equilíbrio para que exista equilíbrio. Então, a ausência de um desses equilíbrios, você acaba de coordenar uma conta. Então, como eu falei para vocês, o equilíbrio químico se trata igualdade. Mas é que uma relação que por si só vai balançar. Da termodinâmica, que envolve máquinas térmicas e tudo mais, vai existir uma coisa chamada desigualdade de Clausius, que mostra que naturalmente as coisas tendem a desordem, e daí que vai surgir a entropia. Então, a entropia não é mais a quantidade de energia perdida não utilizada. Então,
Naturalmente, os sistemas termodinâmicos, os sistemas naturais, na natureza, sempre são irreversíveis. Você não consegue ver alguém que pega um punhado de cinzas, coloca ele alto para essa, converte aquilo com a tola de madeira que foi anterior à cinza formada. Você nunca vai encontrar isso, pois o desenvolvimento de uma planta está totalmente associado não somente à parte química, mas também à sua parte fito, sua parte de fito, como posso dizer? A sua fitobiologia, ou seja, da sua produção, né, como plano. Então, a terra vai importar, tipo de semente vai importar, os nutrientes que ela captar também vai importar, a quantidade de água absorvida também vai importar, os nutrientes do solo, o pH do solo, uma coisa que pouca gente, considera na hora de fazer uma lavragem, uma até pH influencia, então existem problemas sérios de desviação de nutrientes causados justamente ou por um pH muito ácido, ou por uma solução ácida, muito ácida, muito alcalina, ou pH muito alto. Nós temos problemas relacionados à nutrição de plantas por conta do pH, matéria orgânica, presença de outros seres vivos e assim por diante. Então, tudo isso caracteriza uma planta. Não é somente por chegar lá fixada no parissômio e ponto final. Não, a coisa que vai muito além disso. Portanto, naturalmente, os sistemas naturais, naturalmente, os sistemas da natureza, você vai entender, né? Então, naturalmente, os sistemas tendem a ser desorganizados, pois para que você possa organizá-los, você precisa colocar energia. Imagine você reorganizar o seu quarto que estava bagunça. Né? Então, você gasta ali algumas horas do dia para você limpar, passar pano, higienizar, botar para lavar. Aí, se você tiver mais paciência em engomar, né? E tantas outras coisas que faz parte. Essas coisas fazem parte do nosso cotidiano. Então, na química não seria diferente, porque nós temos justamente os reagentes sempre tendendo para formar produtos. Justamente porque, na desigualdade de Gauss que eu falei para vocês, tudo tende à desordem. Então, se naturalmente as coisas são irreversíveis, o equilíbrio químico é, de certa forma, a situação ideal. Pois, se todo o reagente é convertido em produto, a sua totalidade de forma espontânea, então quer dizer que vai existir uma situação ideal na qual uma parte dos reagentes se converte em produtos e vice-versa. Então isso considera o chamado de equilíbrio químico. Esse equilíbrio químico surge, energeticamente falando, pelo equilíbrio térmico, equilíbrio de pressão e equilíbrio energético. E também nós vamos ver em termos de reação química. Temos também a velocidade das reações químicas iguais nos dois sentidos, seja nos reagentes, seja nos produtos. Isso tem a ver também com outra coisa que se chama lei da velocidade. Então, vamos olhar essa coisa. Outra coisa que a gente deve prestar atenção são as velocidades. Um corpo qualquer. Mede a velocidade, ou seja, a mecânica, né? A velocidade de um corpo. Ou seja, a distância final. Se nós fizermos uma análise dimensional da velocidade, nós vamos ver que nós temos metros por segundo, sim, é sim. Então, a alta velocidade se encaixa mais rapidamente. O veículo, por exemplo, está se deslocando mais rapidamente. Se a velocidade for baixa, ele se desloca em menos velocidade. Uma outra grandeza que a gente consegue calcular é justamente a aceleração, que é a variação da velocidade, agora não mais deslocamento, variação da velocidade com o tempo, que dá o grau de aceleração do objeto. Na química, temos algo semelhante, só que em vez de calcularmos o deslocamento das substâncias,
Nós calculamos a variação de concentração pelo tempo. Então, a velocidade das reações químicas é o quê? A variação das concentrações final e inicial, dividido pelo tempo de reações final e inicial. A gente faz a análise desse composto, nós enxergamos justamente o quê? Que a velocidade da reação química é dada mol por litro por segundo, ou seja, a concentração molar por segundo. Não necessariamente precisa ser expresso em termos de mol por litro, você pode também ter, por exemplo, ppm por segundo, não assim, ou gramas por litro por segundo, que também não é assim. Mas, se você tiver uma concentração em função do tempo, você tem ali uma velocidade de reação. Então, como chamamos isso aqui? Chamamos de velocidade instantânea, ou seja, a razão da tempo de reação aqui, nós chamamos de velocidade instantânea, porque nós estamos calculando um instante pequenininho de tempo de um grau de concentração. Então, aqui, colocar esse gráfico, vamos supor que temos aqui reagentes em muito bem, continuando. Vamos aqui para o gráfico de reagentes produtos. Agora sim, com as colocações. Um gráfico de concentração. Sempre vai existir esse ponto do gráfico, chamando de código. O gráfico, como já sugere, é de onde ele surge. Quando nós estamos na origem, quer dizer, quando nós temos um tempo igual a zero, nós temos duas situações. Reagente está nessa cor, sei lá, azul, roxeado. Essa é a outra vez. Então, nós temos aqui esse ponto de cal, que nós temos os reagentes na sua concentração máxima. Então, se nós estamos em T igual a zero, ou seja, na origem da reação, não formou produto. Portanto, qual é a concentração do produto? É zero. Essa aqui. Concentração T igual a zero. E também. Então, concentração T igual a zero. Então, quando nós falamos origem, significa dizer como começou. Então, como é que começou a reação? Antes da reação se processar, nós temos reagentes na sua concentração máxima e os produtos na sua concentração mínima, ou seja, ao passo em que a reação vai se processando, nós temos uma diminuição da concentração de reagentes e, consequentemente, um aumento da concentração dos produtos. E observe que nós temos aqui uma relação que é proporcional entre as concentrações de outra. Então, quando a gente analisa esse gráfico, a gente está percebendo claramente como o reagente se converte ao produto e como que na região inicial, nas partes do gráfico mais próximas do zero, nas partes mais próximas do zero, nessa região, a gente percebe algo interessante. Se a gente calcular as variações, né, entre, vamos supor, o mesmo ponto, né, no ponto 1, como é que eu coloco? Para a pessoa variar conforme o gráfico, então, se a gente calcular a dimensão de C
em relação ao mundo. Nós vamos ver que a reta, né, a curva tangente ao gráfico, ela é muito inclinada. Né? Muito inclinada. Isso quer dizer a reação com alta velocidade, os instantes iniciais. Ou seja, basta vocês pensarem, né, quando vocês precisam se mover, vocês precisam ter energia, não pode passar da inércia. Então, a mesma coisa acontece quando nós temos reação química. Para que o sistema saia da inércia, é preciso que você estimule de alguma forma. Ou seja, aumentando a temperatura, ou seja, colocando luz em contato, ou seja, diminuindo sua energia de ativação, mas eu vou ver daqui a pouquinho. Então, essa é a inércia, uma inércia de barra de natureza energética. Você pode colocar ali, pode ser desde uma área de contato, até mesmo uma fagulha. Então, quando a gente considera a região 1, a tangente do gráfico, ela é extremamente inclinada. Então, nós temos uma área total de reação muito grande. Agora, vamos considerar, ao mesmo tempo, aqui em 2, vou chamar de 2, né? Chamar de 2. Então, se a gente pega e puxar aqui a reta, a gente percebe uma coisa diferente. Né? A gente percebe que as inclinações, né? A gente calcula esse ΔC e ΔQ 2, são menos inclinadas. Quer dizer, velocidades são baixas. Então, olha só que interessante. Se no início nós precisamos dar uma alta energia para que a inércia fosse cumprida, no momento que a reação se processa, você precisa de tanta energia assim para que ela ocorra. Então, por isso nós temos aí uma velocidade que vai decaindo. Então, qual vai ser o limite desse decaimento? É justamente quando as concentrações dos reagentes futuros ficarem de uma forma paralela, ou seja, o tempo for para lá de cumprir. Né? Então, vai ter uma situação que é a partir daqui ocorre o equilíbrio químico. Mais uma vez, o equilíbrio químico é uma consequência das concentrações iguais entre reagentes e produtos. Como vocês podem perceber, consiste em dizer que necessariamente todo equilíbrio químico esteja igual, né, em termos de concentração. Então, nós, essa rápida, nós conseguimos lembrar, a gente percebe que não é bem assim. Então, as reações químicas, elas têm um efeito de energia muito mais intenso do que a gente imagina. Né? Cuidado quando vocês forem estudar tudo aqui, dependendo do nível que vocês pegarem. Alguns dizem que tem a ver com a igualdade das situações em tempo x qualquer. E não é bem isso. Isso está também associado à parte energética das ações. Então, dentro da aplicação de tempo que nós temos na disciplina, nós vamos ver isso. Mas vocês poderão ter a oportunidade de estudar isso na física-química, na principalmente na disciplina B, em que a área de cada termodinâmica é B. A parte de cinética. Então, vocês vão ver coisas bem mais interessantes. Certo? Então, se arreste aqui uma coisa interessante para ver aí. Tá? Muito bem, jovens. Até aqui. Dúvidas, perguntas, questionamentos? Tudo bem, jovens. Então, vocês sabem, né? Se tiver alguma dúvida aí, só interromper o tio aqui que a gente conversa, tá? Então, fique à vontade para falar, se quiser.
Primeiro, nós temos as reações químicas no início e as reações químicas ao longo do tempo. Nós conseguimos uma colaboração. Qualquer reação química, os reagentes são consumidos para formar produtos. Isso é ponto partido entre nós. Porém, quando 100% dos reagentes são consumidos, a reação simplesmente cessa. Basta lembrar dos estudos de estequiometria que nós fizemos na Fundamental 1, em que sempre tratamos algum reagente como sendo em excesso ou reagente limitante. Então, a presença desses dois, necessariamente, então, isso tem a ver com a parte quantitativa, nós vimos a parte de geometria. Nós vimos que isso tem a ver também com a parte energética, né, com a parte termodinâmica. E agora estamos vendo também em termos de velocidade das ações químicas. Então, percebam que todas essas coisas estão relacionadas entre si. Por isso que, quando 100% dos reagentes são consumidos, independentemente se um for limitante ou se o outro for necessariamente, né? Um ou outro for limitante ou for em excesso, a reação acaba. Portanto, a velocidade de uma reação química vai depender das suas concentrações iniciais. Então, tudo depende de quê? De como você vai começar a reação. Já adianto para vocês, o estudo de reações químicas é um estudo extremamente complicado, e a depender do tipo de reação química, você pode ter um desdobramento quanto quanto imprevisível, porque mesmo com as condições controladas, o sistema pode te dar uma papapá para trás e simplesmente não se exonerar todos os tipos que você está fazendo. Né? Mas, ciência é isso. A química, por ser uma ciência, também não pode disso. E vamos aqui pensar no seguinte. Como sempre, a gente sempre parte com a coisa mais simples e depois vai aplicar. Então, qual vai ser a coisa mais simples que a gente pode ter em termos de velocidade de reação química? Né? Então, nós vamos considerar um reagente qualquer, um reagente só. Vamos chamar esse reagente de L, formando um produto. E como para nós o que importa são as quantidades iniciais de reagentes, então nós vamos focar justamente nos reagentes. Então, é que vai ser o nosso foco. Então, a velocidade de uma reação nessa condição vai ser proporcional à sua concentração. Então, a velocidade da reação química vai ser proporcional à concentração do reagente elevado a esse que estamos chamando de ordem da reação. Esse dependendo representa a ordem da reação, né? E R representa a concentração molar dos reagentes envolvidos na reação. Então, o que significa dizer, experimentalmente, o ramo, a ordem de reação? Significa dizer a quantidade de moléculas ou de átomos de um composto que vai formar produtos. Então, nós podemos ter ordens inteiras ou podemos ter ordens racionárias também. Vamos ver se vocês estão na mão desta aula e vamos lá. Então, nós temos aqui essa relação de proporcionalidade. Quantidade proporcional à situação de reagentes elevado a uma ordem de reação, a gente remove a proporcionalidade seria uma constante. Então, nós temos a quantidade de reação proporcional à sua concentração. Então, V, nós chamamos de lei da velocidade. Isso significa dizer o quê? Que, em determinadas condições experimentais controladas, a reação ocorre dessa maneira. Então, você sabe o que, quando baixa o olho, uma equação dessa, já sabe se é 2 ou meio, quando racionário. Então, todas as coisas relativas à concentração de reagentes, a gente consegue tirar diretamente da lei da velocidade de reação química. Então, nós vimos também que tem um sinal de proporcionalidade, uma constante cinética, né? Ou
Só que nós fazemos parte de sinal de cada relação. E para nós é suprimido com rápido essa velocidade. Né? Esse fator gama, ele pode ter justamente a ordem de reação, pode acontecer, pode variar das seguintes maneiras, e que pode estar associado ao processo estequiométrico em condições extremamente específicas. Então, quando é que eu posso relacionar a ordem de reação com a estequiometria da reação? Primeiro, a reação deve acontecer em uma única etapa, chamamos isso de reação elementar. Segundo, a reação deve ser rápida o suficiente para que os produtos sejam formados. Então, não é a maioria das reações, mas essa é uma condição importante. E terceiro, não deve haver reações paralelas à reação principal. Ou seja, no intercurso de reagentes químicos para produtos, não pode haver derivações produtos formados. Um reagente deve formar um e somente um produto. Raro de acontecer, mas ocorre. E qual é uma das exceções? Reação a lembra desse slide, coloquei para vocês algo parecido esse mês passado. Nós demonstramos um tipo de reação química de precipitação. Vocês estão vendo aí a formação do seu par de prata, comprada eu estou trazendo a precipitação do par de prata porque ela satisfaz as três condições químicas. As reações de precipitação de modo. Multiplicar pela concentração do sulfato, na ordem, porque nós temos o número 1 multiplicando o sulfato. Vocês podem perceber, a gente pode perceber que a ordem de relação pode variar. Então, se estamos olhando somente para a prata, reação. Ação de ordem 2 em relação à prata. Nós olharmos o fato, quer dizer que é uma ordem mais ou menos de ordem 1 em relação aos sulfatos. E nós podemos também somar as ordens, né? Então nós temos ordem 3, que é a soma da ordem 2 da prata com a ordem 1 do sulfato. Nós temos ordem 3, que é chamada de ordem global. Então a ordem global da reação, que é a soma os coeficientes da lei de velocidade é 3. Então, nós temos aí um cinético de ordem 3. Tá? Então, essa é uma exceção da exceção, porque, felizmente, as reações de precipitação atendem à idealidade, né, das velocidades cinéticas, da cinética química. Nós temos também uma outra exceção, que são as reações nucleares. Mas as reações nucleares de decaimento, né? Porque as reações de decaimento sempre é de ordem 1. Então, uma outra exceção. Tá? Dentro das reações nucleares, temos reações termonucleares, ou seja, quando você tem uma fissão nuclear, você
você quebra grupos, grupos menores, você tem uma somatória gigantesca de energia envolvida, uma entalpia de fissão nuclear, ela é gigantesca. Né? Então, esse aí também é um tipo de seção. E sabe-se exatamente quais são os núcleos filhos a partir do núcleo mãe, sabe exatamente quais são os núcleos que são formados da queda do mundo principal. Né? Então, seria também um tipo, uma outra exceção à cinética ideal, digamos assim. Né? Se nós temos uma situação em que os coeficientes os coeficientes de começo da reação podem ser colocados na velocidade, nós também temos o inverso. Né? Temos também reações cuja ordem não coincide com o fator estequiométrico, que é o caso da formação de um combustível chamado de fotogênio. Né? O fotogênio, tá aí o bichinho, é um órgão clorado, esse é um composto orgânico com cloro. Então, nós temos aqui uma carbonila, nós temos aqui dois átomos de cloro formando C dupla O. Então, vamos relembrar que nós vimos na fundamental. Carbono é menos eletronegativo que o oxigênio, forma carbono passando negativo. Nós temos uma passagem positiva sobre o oxigênio. Por sua vez, o cloro é mais eletronegativo que o carbono e forma também cargas parciais positivas em relação ao carbono. Então, o que nós temos aqui? Nós temos a formação de dipolo permanente muito intenso. Isso explica em parte porque ele é tão reativo, porque ele é tão indisponível para as reações na química orgânica. Vocês vão ver lá na harmônica, eu acho que na harmônica 2, vocês vão ver que o fotogênio permite a iniciação de várias reações. Tá? O fotogênio também ele foi utilizado como arma química durante a Primeira Guerra Mundial, porque como ele é uma espécie muito reativa, ele facilmente forma gás cloro, isso é facilmente, e pode formar aí os compostos orgânicos clorados, que são altamente tóxicos. Então, o fotogênio ele foi a primeira arma química utilizada na Primeira Guerra. Né? E o que é interessante notar é que a reação de síntese do fotogênio, ou seja, quando nós pegamos duas ou mais moléculas e transformamos em uma só, é muito complexa, apesar da reação global, ou seja, a reação que a gente observa né, no livro e tudo mais, é sempre simples. Né? Aparentemente, a gente olha lá, tá. A gente olha a reação. O nó de carbono com o gás cloro formou a gente. Mas não é tão fácil assim. Né? Então, qual seria a lei de velocidade dessa reação? B é igual a que multiplica o gás cloro 2/2, mas em consideração do monóxido de carbono. Então, essa seria a lei de velocidade correta para a síntese de fotogênio. Né? Por que nós temos uma reação, uma lei de velocidade com uma ordem fracionária? Porque nós temos um tipo de reação que envolve presença de radicais livres. Então, que radical 1 é todo a altura molécula possui o número ímpar de elétrons. Né? Então, o cloro, pela sua natureza, ele tem uma alta suscetibilidade a um rompimento com o objetivo da sua relação, vai formar o quê? Cloro atômico. O estado azoso. Certo? Então, como isso acontece? Então, nós temos um cloro aqui. O fóton de luz, né? Um determinado na região ultravioleta, o fóton de luz nessa região tem energia suficiente para causar justamente o rompimento da ligação cloro-cloro para formar justamente o quê? Um rompimento, né? Uma cisão homolítica, quer dizer, a lise da ligação formada é causada igualmente, ou seja, vai um elétron para um lado e um elétron para o outro, para formar justamente quem? O cloro atômico.
Então, o cloro ele tem uma certa fotossensibilidade, esse decompõe muito rapidamente. E por isso, ele tem uma alta capacidade reativa, ele tem um grande metagênico. Então, basta lembrar. O cloro ele é da família dos halogênios, não da família 17. Então, fabricando com o plano igual a metade. Tem 7 elétrons. Como é que você estabiliza? Justamente colocando um elétron dentro desse composto, dentro dessa configuração atômica. Porém, existe uma relação também de reatividade, justamente por conta desse elétron ímpar que está no chutro eletrônico do átomo. Então, a forma que a reação se processa é o que nós chamamos de. Então, da mesma forma que nós entendemos como a questão química da combustão em energia mecânica, então a conversa da energia química e energia mecânica é como se dá a forma que o carro se movimenta, o mecanismo do a forma que a reação se processa nas etapas que ela ocorre. Nós chamamos justamente de metabolismo de reação. Então, nós podemos resumir toda a reação via mecanismo de reações químicas. As reações químicas, de fato, um ramo da química que não é muito explorado. Esse tem uma certa exploração na parte de pesquisa, mas o problema é bastante difícil, porque envolve muitos equipamentos, envolve um investimento. E nós temos aí uma limitação, né, experimental. Porém, essa limitação vem sendo quebrada justamente pela química computacional. A computacional ela teve um destaque muito forte, porque a depender do modelo que você utilize computacionalmente, você pode fazer algo que não se fazia. Além tanto tempo assim, que é a previsão das reações químicas. Né? Então, utilizando um método de machine learning, inteligência artificial, utilizando também inferência estatística, você consegue prever reações e comprová-las experimentalmente. Então, a barreira existente no estudo do mecanismo de reação química está sendo, como lá está sendo derribada justamente pela inteligência artificial pelo machine learning, né? E é uma coisa inacreditável, uma coisa incrível. Pena que não. Né? Mas, enfim, nós temos aqui, inclusive, aqui na própria evolução, nós temos o professor Michael, que trabalha com isso, né? A SV, você conversa com ele sobre isso, a gente percebe quanto que ele é apaixonado por isso, né? Um cara de destaque, sabe justamente cinética química, porque ele consegue fazer uma previsão utilizando machine learning e inferência estática, uma coisa muito bonita. Mas, voltando, então como é que, né, esse negócio é complicado para um dedéu? Se o breguedes é um caos, né, um conjunto humano, né? Conseguia fazer, né? Justamente para detectar coisas que nós chamamos de intermediários. Né? Então, você lembra que quando eu falei para vocês reações químicas no semestre passado, eu falei justamente que existe a reação global que está acontecendo para se tornarem produtos. Mas, entre esses dois pontos, nós temos outras etapas existentes entre reagentes e produtos. Então, nós temos reações intermediárias e produtos intermediários que, por sua vez, vão formar o produto final. Aqui não seria diferente. Então, como é que se detectou o átomo? Ele foi justamente utilizando equipamentos de massa. Então, você tinha lá uma parte da reação em que um tubinho sugava o gás, o átomo sendo formado e aí aparecia na cara do equipamento, aparecia, ó, aparecendo aqui, ó. Então, sabe-se pela sua configuração redonda, pela sua carga, se era um composto que tinha um átomo, se era atomizado ou se era atomizado. Né? Então,
como os elementos atomizados, né, os elementos que são radicais livres, eles têm uma alta reatividade. Qualquer coisa que ele gosta dele, ele reage. Por quê? Porque ele tem um elétron disponível para a reação. Então, o que acontece? Nós temos uma etapa. Nós temos aqui essa etapa chamada de iniciação. Em seguida, nós temos a etapa de propagação. Na propagação, significa dizer que o radical livre vai entrar em contato com o que estiver na frente e vai formar também uma espécie intermediária. Intermediário também é um radical livre, que por sua vez vai encontrar um outro átomo de cloro, e aí sim forma-se clorogênio, e aí forma-se um novo átomo de cloro, que é justamente que vai continuar, ou nós chamamos de precursor. Um precursor assim. Então, precursor nada mais é do que aquela substância que vai permitir que a reação se processe. Como nós temos aí uma reação radical A e nós temos o precursor que ainda existe, nós temos a reação em cadeia. Mais uma vez, na norma que vocês chegaram na norma 2, vocês verão isso, vocês verão que existem reações que são reações em cadeia, porque nós temos precursor que reage com o que estiver na frente. Quando é que a reação acaba? Quando você acaba quando a concentração do precursor diminui ou vai para zero. Então, como é o precursor justamente a substância que permite a iniciação da reação, se eu mato o precursor, eu mato a reação como um todo. Então, a gente já consegue perceber que temos uma reação com várias etapas. Então, como saber qual vai ser a etapa mais importante da reação química? Nós chamamos essa etapa mais importante de etapa lenta da reação. Quer dizer, a etapa que demora mais para acontecer. Por quê? Se a etapa mais lenta é justamente a etapa que determina a reação, depois dela tudo acontece de forma automática. Então, como é que podemos fazer uma analogia? Nós podemos fazer uma analogia aí em relação à etapa da ingestão. Como foi para vocês, quando a reação ocorre em muitas etapas, aquela que vai definir sempre será a mais lenta. Ou seja, vamos supor o seguinte, como é que. Vamos supor que nós estamos na hora 50 e subir o morro. Subir o morro da luz. Gostoso de si. Meio dia e meia, depois do almoço para a última da tarde, né? Assim, um solzinho voando, né? Fritando os miolos. O que é que você faz? Você sobe o morro. Você sobe o morro, se você demora 15 minutos para subir o morro, nas condições, tudo mais que você quiser depois, se for que você quer lavar o rosto no banheiro, se você quiser Então, é muito mais fácil. Você sobe, né? Então, o que acontece? Depois que você atinge, depois que você etapa determinante, tudo acontece mais rapidamente. Certo? Então, nós temos a etapa lenta, que é o quê? A subida para o morro. Né? Chegando na URSS, acaba a aula, para casa. Você só o quê? Só descer o morro, chega em casa. Então, a etapa que determina. Subiu o morro, já estou na universidade. Então, como é que isso determina, portanto, a etapa? Determinando as velocidades das reações químicas que nós usamos anteriormente. Então, os caras que estudam assim, as reações químicas, eles acabam sabendo a concentração de todos os produtos e reagentes intermediários via aparelho por instrumentação. E é o que acontece. E quando eles analisam todos os resultados, eles chegam que a etapa determinante é essa, que é o quê? Que é a etapa que poderia ser da finalização da reação para a formação do precursor, que é o cloratômico.
E aí o que acontece? É, a velocidade da reação química vai ter que acertar, e aí, utilizando uma combinação das etapas das reações químicas, você chega aqui, a velocidade da reação é proporcional à variação do fotogênico emitido, depende de quem? Do cloro e do monóxido de carbono. Então, essa etapa também se fala em chamar de estado estacionário, isso é uma técnica da cinética das reações químicas, vocês vão ver com mais detalhes na fisioquímica. Então, é mais interessante vocês saberem a parte mais fundamental, mais teórica da cinética, porque mais na frente, também nas análises da vida, também, na orgânica também, vocês, no resto do curso, vocês terão aí mais informações relativas a esse tipo de controle. Se vocês tiverem interesse, aí no link do slides, se não receber esses slides, cliquem nesse link que está aparecendo aqui, ó. Se vocês estiverem aqui estudando, vocês vão ver o passo a passo. Se tiver alguma dúvida, eu estou aqui para ajudar. Tá? Bem, Jota, até aqui, dúvidas, perguntas, alguma coisa vocês entenderam? Eca, abate. Aí, tudo certo? Você já sabe, né? Se tiver alguma coisa aí, se tiver boiando aí, vocês podem me chamar, tá? Muito bem. Agora que nós já entendemos como as reações processam, o equilíbrio desse processo, como as reações simples podem acontecer, como é que a reação voltar para o uma coisa só pequena. Então, como nós já vimos, assim como as reações podem sair dos reagentes para os produtos, o inverso também ocorre. Ou seja, os produtos podem ser gerados reagentes. Então, nós temos reação que é reversa. Então, reagentes se tornam produto, produto se torna reagente. Então, nada mais é do que a consequência do equilíbrio que estávamos tratando anteriormente. Então, vamos juntar esse monte de coisa que nós já vimos aqui e vamos aqui juntar uma coisa só, que é justamente a lei de Gutenberg, claro, né? Então, seja uma reação química a qualquer tipo A para B, com seus respectivos coeficientes estequiométricos, cuja reação pode acontecer no sentido A para B, que nós chamamos de sentido direto, de B para A, que eu vou chamar de sentido inverso. Como nós temos cinética dessas reações químicas, então nós temos uma cinética de A para B, para reação direta, de B para A, para reação reversa ou reação inversa. Então, a lei de Gutenberg-Bart, ou lei das massas, vai postular que uma reação desse tipo, quando as velocidades das etapas A e B para A são iguais, nós temos um equilíbrio químico nessas etapas. Então, é isso. Mais uma vez. Uma vez, nós estamos com o mesmo grau de concentração do sistema, a gente percebe que nós temos um período, de tempo mesmo, nós temos velocidade.
velocidade dos reagentes é igual à velocidade dos produtos. Na língua de Bell para a especificação, então vamos considerar as reações A e C. De A para B, nós temos uma quantidade cinética nesse sentido, de B para A. Qual é a velocidade para cada ponto? De A para B, nós temos a situação de B para A. Se a lei das massas atuar nessa reação, você vai dizer que a velocidade direta é igual à velocidade reversa. Então, o que isso significa? Significa dizer que nós temos uma razão de constantes, que ela depende das concentrações dos reagentes produtos elevadas às suas ordens. Tá? Então, se vocês perceberem bem, nós temos duas constantes, e nós já sabemos que a manipulação constantes gera uma nova constante, é 1, né? E a formação de uma constante de equilíbrio. Então, se as velocidades de reações são iguais, a reação de produtos é igual à taxa de consumo dos reagentes. Então, quando a gente tem essas duas reações, nós temos a reação de ato reverso representada por esse equilíbrio. Se nós vimos que uma reação química, nós temos uma seta única, unidirecional, no equilíbrio, nós temos uma seta bidirecional. A reagente para o produto e de produto para a reagente. Então, nós podemos aqui determinar essa constante como uma constante de equilíbrio, como sendo a razão das constantes direta e reversa, igual a quem? A concentração dos produtos de demonstrações reagentes elevado aos seus coeficientes extra-econômicos. Então, a gente pode fazer um exercício de indústria matemática e pensar, se isso ocorre para um reagente de produto, então pode ocorrer para quê? Para N reagentes, para N produtos. Então, nós podemos fazer uma extrapolação que PC é válida quando colocamos a lei de liberdade para determinar se PC produtos. E aí, nós podemos obter justamente essa relação. A constante de equilíbrio ela depende da concentração dos produtos pela concentração dos reagentes elevados aos seus respectivos coeficientes. Este é o método. A de equilíbrio vai dizer para a gente para a reação, né? Ou para a reação vai se deslocar. O equilíbrio. Quando a constante de equilíbrio for maior do que 1, nós temos um só caminho para a hidrogênio. O hidrogênio com oxigênio forma a água. Então, é a constante dessa reação, ela é muito grande. Tende a formar produto, porque tem uma reatividade muito alta, e o contato com oxigênio vai formar água de qualquer maneira. Então, a constante de equilíbrio é muito maior que 1, significando que a reação com equilíbrio, né, vai tender para a formação dos produtos. Então, na prática, não é tão equilíbrio assim. Né? Na verdade, nós fazemos uma previsão de reações, né? Ou seja, a gente faz a manipulação da constante de equilíbrio, nós deixamos perto para a reação assim. Ei, mas tu reage quando? Né? Se eles vão acabar direito, você tem que dizer, ó, posso reagir para cá. Se a constante for menor que 1, ó, posso não reagir. Então, na verdade, a receita. Se a constante de equilíbrio for positiva, isso significa dizer tendência a recíproca, como eu falei, é verdadeira para. Então, para os reagentes iniciais. Então,
exemplo, só é muito comum na indenização dos atos. É menor que 1, você podia me dizer se aqui é 6, ou seja, a quantidade é menor que 1, então você quer dizer que o ato profético não completa a sua realização. Apenas uma parte desse ato se ioniza e a outra parte faz a sua totalidade, fica na sua forma molecular. Não é a forma molecular, a sua acética. Então, nós temos a sua acética com acetato. Então, quando se quer dizer que a constante de equilíbrio é igual a 1,7 vezes 10 a 1,16, se quer dizer que o produto entre próton formado e a concentração de acetato é menor do que a relação do que a concentração inicial de acetato. Então, essa concentração aqui nós chamamos de concentração inicial, aquela que a gente calcula para fazer uma solução. E essa quantidade aqui é a quantidade medida no equilíbrio. Portanto, quando nós temos um ácido fraco, qualquer substância que seja eletrólito fraco, tendência que sempre fica para o lado dos reagentes. Então, como nós temos aí um ácido com baixa constante ácida, isso quer dizer que para a realidade arrêntica, seria um ácido fraco, certo? Então, a lei de Bayh-Vaage é uma das bases da formação da constante de equilíbrio. E a constante de equilíbrio, por sua vez, tem uma origem cinética, por sua vez, tem uma origem também energética. Então, percebam que nós temos todas essas coisas relacionadas entre si e que, mais um pouquinho, nós vamos ver os semestres da frente, que eu sou também professor da FSC aqui em Caribe, nós vamos ver com mais detalhes isso aí, tá? Até aqui, gente. Dúvidas, perguntas? Vocês gostariam de perguntar? Um a mais agora. Ótimo. Bom, vocês sabem, né? Se vocês precisarem de alguma coisa que eu puder auxiliar, né? Vocês podem estar aqui em qualquer momento. Então, como que a gente poderia aplicação desses equilíbrios? Né? Então, dentro da química, nós temos uma emissão quase infindável de reações químicas, mas mais comuns, as quatro mais básicas. Vamos ver cada um desses equilíbrios com mais detalhes nas aulas que vem, as aulas que vão aparecer, porque só vai dar uma encerrada em cada uma delas. Nós vamos ver com mais detalhes, porque eu acho importante que vocês entendam como se trata esses equilíbrios, mas é importante para o resto das disciplinas que vocês farão aí de química, tá? Então, nós temos equilíbrio básico, alguma coisa lá fundamental, envolve equilíbrios, na verdade, envolve reações com hidroxídeos e compostos. Nós temos equilíbrio de precipitação, que envolve reações com formação de precipitados pouco solúveis. Nós temos a reação de oxidação, que envolve reações de transferência de carga, reações simples com elétrons envolvidos. E temos também o equilíbrio de coordenação de compensação, que envolve reações com íons metálicos, moléculas. Então, o equilíbrio ácido base, né, inicialmente, era base, né, considera que utiliza-se para o que é um ácido, é toda espécie capaz de voar prótons, enquanto que a base quando há uma doação
de prótons para uma base, nós temos aí o chamado de conjugado ácido-base. Tá? Então, essa é a base daquele ácido-base. Então, os fundamentos da ácido-base estão. Qual seria, então, nós temos o ácido cianídrico, contato com água, formando o próton e o cianeto. O cianeto é um ácido fator de próton, um ácido. Né? Então, é formado um par conjugado com próton, que é assim, ácido. Então, como que o ácido uma constante ácida, que é o que? Os produtos formados, que é o que? O hidrônio, ele existe, o cianeto dividido pelo cianeto, que está dissolvido em água. A água não entra na concentração de químico se tratar do solvente. O solvente normalmente tem uma concentração muito mais alta do que o resto dos compostos. Então, a água, concentração da água, concentração molar, em torno de 56 bom por litro, então indica que nós temos um excesso de água, né? Por se tratar de solvente. Então, o solvente aqui, ele, a concentração do solvente não é considerada uma constante de equilíbrio, então você pode jogar dentro da constante ácida, não tem problema nenhum. Da mesma forma, nós temos uma base fraca e em relação ao ácido, fraca. Pois a amônia vai capturar o próton da água, tem que ser o ácido. Então, vamos aqui. O ácido. Deixa eu ver aqui. A base forte. Para o caso, o hidróxido é uma base forte, naturalmente. Então, da mesma maneira, a constante básica vai depender da quantidade de amônio formado, a concentração de hidróxido e também a concentração de amônio. E se tratando de pH e pH, o equilíbrio químico vai surgir, o equilíbrio, aliás, a escala de pH vai surgir justamente a partir. Eu acho que eu falei disso para mudar um desculpe, mas acho que convém a gente. Isso. Então, a água sozinha, ela pode se dividir para formar o quê? Para formar H2O+, ou formar OH-. Então, isso é um equilíbrio dinâmico, que ocorre o tempo todo. Então, nós temos uma constante de equilíbrio nesse formato aqui. Então, nós já vimos que, como a água é um solvente e tem uma concentração muito alta, a gente pode inserir dentro da constante de equilíbrio. Nós formamos uma nova constante, vamos chamar de cadáver. Escapado uma dependência da concentração de água. Então, o que importa de fato é justamente o quê? Cadáver. Como se trata de uma constante, qual o valor que não se altera? A única coisa que pode alterar a constante da água é justamente a temperatura. Por isso que nós fixamos sempre a temperatura ao fazer emissões de pH ou de pOH, pois a constante da água, a constante de hidrólise da água, ela tem um valor fixo à temperatura constante. Então, qual é o valor da constante de hidrólise da água? 1 vezes 10 a menos 14. Então, isso quer dizer que nós temos que o produto
Nós temos o produto iônico da água, que, já que se trata de um produto que dá 10 a menos 14. Então, o que significa dizer isso para a gente? Né? Que esta é uma relação inversamente proporcional. Eu tenho mais hidroxila, eu tenho menos cloro. Se eu tenho mais cloro, se eu tenho mais. Se eu tenho mais cloro, eu tenho menos hidroxila. Então, esse valor é um valor inversamente proporcional. Né? Tratando de próprio hidroxila, é inversamente proporcional entre si. Então, a gente pode fazer aqui um arranjo matemático, né? No logaritmo. Agora nós vamos considerar o seguinte, vamos chamar pKw, uma operação de menos log de kW. Vamos chamar de pH, menos log da concentração de prótons, H2+, e menos OH, concentração de hidróxido em solução. Por que menos? Porque eu estou tirando justamente o valor negativo do exponencial. Pois, lembrem lá que a gente falou, né, principalmente falando de massa atômica na fundamental 1, nós temos lá a massa própria de 1,67 vezes 10 a menos 27 kg. Então, é um número brutalmente pequeno e a gente viu que esse número corresponde justamente à unidade de massa atômica. Né? Então, para a nossa comunidade de alegria, a matemática pode nos auxiliar para que a gente consiga melhorar a apresentação das concentrações. Então, por isso que a gente faz a aplicação de menos log do preguetes aqui. Aí, no final, nós temos o quê? Que o pKw é a soma do pH com pH, que é igual a 12. Então, o que nós concluímos a partir daqui? Nós temos um pH chamamos pH 7, em que nós temos um meio neutro. Ou seja, nem é ácido, nem é base. A virtude está no meio, né? A neutralidade está no meio. Nem tão ácido, nem tão básico. Nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Sapo. Né? Então, qual é o sapo químico? Né? É justamente quando nós temos um pH igual ao pH. Isso significa dizer que a concentração de hidróxido e hidroxila são iguais, então de pH e pH é igual a 7. Como nós temos um pH maior que pOH, nós consideramos um meio alcalino, ou seja, pH maior que pH7. Quando o pH é menor que o pOH, ou seja, quando o pH é menor que 7, o meio ele é ácido. Então, a acidez ou basicidade do meio se dá pela medida de pH. E nós percebemos que é possível variar manter a concentração. Por exemplo, o pH de solução constante, com certeza, a gente pode. Quando nós utilizamos um par, ele vai manter o pH constante. Então, para ácidos ou bases fracas, utilizamos o conceito de pK ou de pKb, que é característica da substância que permite calcular. Utilizar o equilíbrio de reação química para preparar uma determinada solução tampão. Então, a solução tampão é uma mistura na qual o seu pH se mantém constante frente a pequenas mudanças de volume, etc. Então, como é que nós podemos pensar numa solução tampão? Então, nós temos aqui um ácido fraco qualquer, AA, na presença de água. Ele se ionizando, formando um ácido conjugado e um ácido conjugado também. Nós já vimos que essa constante é igual a esse produto aqui. E vamos aplicar logo na base 10 para ver o que fica. E logo da concentração dos prótons. No final das contas, a gente faz a operação matemática. E a gente encontra? A gente encontra pKa. E qual é essa relação? pKa mais logo da concentração. Base conjugado. Pelo ácido de origem. Pelo ácido K, não pode ser. Pelo ácido K.
Então, isso não quer dizer que uma solução cujo pH se mantém constante por um bom tempo. Isso quer dizer que eu preciso ter, se tratando da base conjugada, do ácido expansivo, do ácido fraco, que aí, matematicamente falando, o logo é nulo, porque logo já não é igual a zero, o pH é igual a pH. Ou seja, uma solução tampão só funcionaria quando temos o ácido fraco em contato com sua base conjugada, a menos, né? E qual a importância disso? Nós temos naturalmente um tampão no nosso corpo, que é o tampão fosfato, o tampão fosfato, tampão carbonato, ácido carbônico. Né? Ele mantém o pH numa faixa muito tênue entre 7,22 e 7,24. Então, olha só, coisa, né? Coisa doida. Então, a respiração que nós fazemos, né? Então, nós expiramos e expiramos ar, nós temos a formação de CO2, mas nem todo CO2 ainda é expirado, porque parte dele é aproveitado no nosso organismo para que haja manutenção do nosso sangue. Se nós tivermos aí um pH, um aumento de pH muito brusco, nós temos uma situação de alcalose, ou seja, nós temos a concentração de dióxido muito alta, isso acaba degenerando o nosso organismo. Porque nós temos enzimas, nós temos cofatores e tudo mais, que dependem substancialmente para a sua operação do pH, que eu chamo de pH ótimo. Né? Ou seja, a eficiência máxima de um determinado composto é dada quando nós temos um pH alcalino. Quem mantém esse pH justamente é o carbonato. Se o pH estiver muito alto, nós temos um problema de alcalose. Se é um problema com pH baixo, nós temos um problema de acidose. Então, onde é que ocorre mais acidose? Normalmente, com isso. De diabetes. Então, as pessoas diabéticas normalmente têm um pH um pouco mais ácido que as pessoas não diabéticas. Por quê? Porque formam substâncias chamadas corpos cetônicos. Né? Então, que são corpos cetônicos, nada mais são do que ácidos alfa e beta formados. Que naturalmente ocorrem por conta da oxidação dos carboidratos pela insulina. Portanto, o processo metabólico de digestão de carboidratos também passa por isso. E forma esses corpos cetônicos, por quê? Nós temos a formação de uma carbonila, que é a base das cetonas. Não é exatamente a cetona que está falando, né? Mas pelo menos, se você tem algo, você logo caracteriza isso. Então, nós temos o quê? Substâncias ácidas. A série de quatro que são os alfabetáceos que são formados, e que nós temos aqui no OH, um ácido, né, que você tem ali uma escapulida dos prótons na solução de sanguíneo. Então, o diabético tem que ter cuidado com o sanguíneo, porque se houver qualquer descompensação de carboidrato na sua dieta, fatalmente ele pode ter uma descompensação de insulina, porque o corpo pode não resistir a essa quantidade que é ingerida. Porque, ou porque tem insulina demais no organismo, ou então você acaba por diminuir a concentração de insulina por conta de um problema chamado de resistência à insulina. Então, os corpos cetônicos, eles são incluídos para detectar, de fato, se há algum problema no sistema metabolismo. Nós chamamos isso, se chama isso, na verdade, né? De síndrome metabólico. Pressão alta, diabetes, né? Cardiopatia, né? E tantas outras coisas, né? São decorrentes disso, né? Então, percebam que não é simplesmente uma modificação simples do pH do sangue, e simplesmente você, uma nossa, não vai ver, sempre que você vem, em termos de pH, tem um xerife. Não é isso, foi muito mais grave. Então, preste atenção nisso, que isso não é brincadeira. Tá? Se nós temos isso para os ácidos, nós também temos a mesma coisa também para a base. Né? Tampão básico é aquele que utiliza o quê? Um conjugado de uma base fraca com o seu conjugado. Então, análogo. Falei exatamente para vocês da solução tampão. Na verdade, nessa
Estou perguntando do Will. Dependência de duas coisas. Primeiro, nós temos a concentração da base. Nós temos também o ácido. Exatamente um ácido. Né? Na verdade, a gente considera os CO2 como sendo CO2 aquoso. Né? Porque, teoricamente, formaria o H2SO3, mas hoje em dia já não se considera. Então, nós tratamos o CO2 como simplesmente uma solução de CO2, que, por conta da reação com a água, chamamos isso de hidrólise. Nós chamamos de hidrólise. Então, a hidrólise ocorre formando bicarbonato. Então, o que é mais louco dessa constante de equilíbrio, né? É que não depende somente das espécies aquosas, mas também depende da pressão parcial do CO2. Então, lembra que eu falei para vocês: nem todo o CO2 é expirado pelo organismo. Parte desse CO2 é aproveitado pelo suor, justamente para que o tampão carbonato do nosso sangue seja mantido. Sei, né? Então, o gás carbônico que surge do processo metabólico do metabolismo é aproveitado para a formação do tampão bicarbonato. É pequeno, né? Então, nós temos um pH abaixo da faixa de 7,5, 7,2, nós temos o processo de acidose. Enquanto que pH 7,4, nós temos um pH acima de 7,4, 7,3, né? Nós temos a alcalose. Né? Então, mudanças abruptas de pH podem causar sérios problemas no organismo. E, por causa do tempo, você pode morrer. Então, isso não é brincadeira. Tá? Então, para ser isso, por aí. Tá? E aqui, gente, dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que gostaria de perguntar? Quando fazer exercícios, quando você fazer as aproximações. Não se preocupe, não, que nas aulas a seguir a gente vai dar isso com mais detalhes, tá? Então vamos lá. Qualquer coisa que vocês tiverem aí, vocês podem me interromper. Nível de precipitação. A gente sim, forma um saldo pouco solúvel. Então, qual vai ser a constante associada à precipitação? Produto de solubilidade, porque a quantidade de cátions e ânions que são dissolvidos na água volta para essa constante. Então, ou chamamos de KPS, ou chamamos simplesmente de KS, constante de solubilidade. Então, seja um sal insolúvel qualquer do tipo XY e em água, forma o quê? Forma cátions e forma ânions. Né? Então, a sua constante de equilíbrio vai representar quem? Representa a concentração dos cátions e do ânions, também a concentração do sódio. Né? Como a concentração do sódio é constante, a gente pode inserir a concentração do sódio dentro da constante de equilíbrio. E aí se torna a constante de produto de solubilidade. Então, KPS, ânions elevados à sua respectiva estequiometria do equilíbrio. Por exemplo, na parte de quantitativa clássica, vocês vão ver as volumetrias, né? Porque eu preciso medir volumes. Tá bom? Então, na volumetria de precipitação, muitos são os métodos. Se vocês lembrarem lá daquele.
se não me engano, prata, chumbo e prata, chumbo, mercúrio, um. Isso. Então, os elementos metálicos do cubo especificam em cloreto como o ácido, né? Então, cloreto de prata, cloreto de chumbo e cloreto mercuroso, né? Que é o cal anelano, né? Que é o H2SO4. Então, são esses três grupos, esses três metais, do grupo 1, que a gente consegue remover via cloreto. Então, são os métodos árquicos, ou por isso mesmo, métodos, né? Utilizam prata, porque prata é representado para G, que é uma palavra latina que significa argem, que é justamente a cor da prata, que é prateada. Então é um trocadilho, porque é uma forma que os antigos se referiam metais. Então, mercúrio, né? E G é hidrargento, ou seja, prata líquida. Esse é mais ou menos na sua cor, mais ou menos ali, mas, né? Então, alguns sais de cloreto são solúveis, no meu caso, cloreto de prata. Né? Então, cloreto de prata, ele tem aqui para formar prata e cloreto, e sua constante de solubilidade é igual a 1,77 10 a menos 10. Ou seja, é um valor menor do que 1, então o cloreto de prata tenderá a ficar como um sólido. Então, quando você sabe que tem prata no sistema, você precisa dar um espirro de ácido um pouquinho concentrado, então você vê lá o negócio muito profundo do tubo de ensaio, mostrando que aquele negócio em branco é justamente o quê? Cloreto de prata. Então você já mata que sua amostra tem em prata na. Nós temos o equilíbrio de complexação, sempre dizer que nós temos metal livre que reage. Essa molécula chamamos de gigante. Livre, na presença do ligante, forma o quê? Mr elevado a N. Está descomposto. Quando nós chamamos isso, quando nós temos uma certa quantidade de ligantes, nós chamamos isso de número de coordenação, ou seja, número de ligação de ligantes em relação ao metal. Então, a gente consegue determinar essa constante de equilíbrio como um delta, que é, nós chamamos de constante de formação. Então, a constante de formação mostra para a gente o quão disponível aquele metal está para reagir com o ligante. Então, nós já vimos que o cloreto de prata ele é pouco solúvel em água. Então, como é que a gente faz para aumentar a solubilidade do cloreto de prata? A gente vai adicionar uma substância seja capaz de estocar o cloreto do solo, que é quem? Justamente a amônia. Quando a amônia entra em contato com a prata que está livre, forma o quê? Forma um composto chamado diamine prata, porque nós temos duas moléculas de amônia em contato com o ambiente prata. Então, formou-se um composto que é muito mais solúvel do que o cloreto de prata. Então, nada compartilhei, provavelmente. Onde é que nós temos aqui?
poder que nós temos. Então, nós temos aí. Então, nós temos aqui, provavelmente, uma solução de coletor, por exemplo, de sódio, está se adicionando aí algumas gotinhas de nitrato. Nitratos, em geral, são todos solúveis, né? Existe uma exceção, que é o nitrato de uranil, mas a proposta é um pouco difícil de se obter. Então, vamos ver aqui. Então, nós temos aí a precipitação de prata. Vocês podem perceber que, apesar de não parecer mais a... Olha, agora sim, nós estamos vendo aí a solução turva. E essa gelatina é formada justamente por de prata. Então, assim, mostra-se aí que, de fato, nós temos a precipitação. O de prata está em suspensão no beco. E aí ele vai somar as gotinhas de amônia. Então, o que vai acontecer? Então, percebam que a solução fica cada vez mais clara, o sol. Então, a suspensão foi removida por conta da adição de amônia. Então, ela ficou líquida e cristalina. Né? Então, deixar de propaganda. Então, é assim que na prática, deixa eu pular esse negócio aqui. Então, nós temos. Não sei por que aparece o vídeo, vou tirar ele aqui. Mas, enfim. Então, nós temos a situação que nós temos a solução turva pela presença do cubo de prata. E quando adicionamos amônia, nós descolorizamos a prata, justamente porque forma um composto mais solúvel, que é o diamino prata, que é o composto de combinação que eu falei anteriormente. Né? Estão vendo aí? Na prática, isso ocorre com muito mais comum do que a gente imagina. Tá? Então, voltando aqui para. Então, esse seria um belo exemplo de utilização. É nada mais do que o equilíbrio de uma reação eletroquímica. Então, o equilíbrio de oxidação ocorre quando nós temos duas substâncias simples, mas de carga. Então, que carga é essa? A carga. Isso aqui. O elétron. Que é utilizado. É, lembram lá da fundamental que nós falamos de eletronegatividade, né? Então, a eletronegatividade está associada à capacidade que o elemento tem de receber elétrons. Então, a eletronegatividade influencia diretamente os compostos químicos para que haja ou não transferência eletrônica. Essa transferência eletrônica a gente pode calcular em uma coisa chamada de potencial eletroquímico. Então, dentro de uma reação de oxirredução, que naturalmente já está em equilíbrio, nós temos o oxi, né, que são os reagentes, e os red, que são os produtos. Então, o que é uma substância oxi? Uma substância que foi oxidada, os elementos elétricos, está na sua camada de valência. Quando recebe esses elétrons, estão reduzidos, ou seja, está com mais elétrons do que anteriormente. Né? Se uma substância se oxida, perdeu elétrons, então, os elétrons estão como produtos. Se a substância recebeu elétrons, inclusive os elétrons estão como reagentes. Né? Então, a substância que receberá os elétrons vai se reduzir, porque o seu nó vai diminuir, lembra do nó, né? Então, o número de elétrons está no menor valência. E antes de receber os elétrons, está oxidado, esse número maior do seu nó. Então, em suma, uma reação de oxidação não existe sem reação de redução e vice-versa. Nós podemos relacionar essa quantidade energética da reação de equilíbrio de oxidação via uma condição chamada de potencial de redução, que está ligada à energia de Gibbs em ação.
Mas para tudo, nós vamos ver isso com mais detalhes na parte do jogo de sedução. Então, por enquanto, saiba que a energia livre, a energia de reação química, ou seja, a ação de jogo de sedução, a sua potencialidade está ligada também com o seu potencial de produção. Exemplo, né, temos muitos exemplos de reações desse tipo. Então, nós temos, eu fiz uma época de análise constante. Então, como é que a gente sabia que a reação ocorreu? Não, não. Solução. Porque nós temos manganês no estado de oxidação mais 7. Então, o manganês, ele forma uma composição, aliás, um composto de coordenação, mais ou menos assim. É um tipo quadrado planar. Então, a forma geométrica do permanganato permite que em solução tem uma coisinha púrpura. Aquela coisinha púrpura de permanganato é a característica da presença do manganês no seu estado de oxidação mais 7. Porém, na presença de ferro, o manganês 7 é reduzido para manganês 2, que é o que incolor. Então, o que acontece? O manganês dentro do permanganato, como eu disse para vocês, está com nós. Mais 7, e vai diminuir para mais 2 na presença do peróxido. Então, o que acontece? O oxigênio que está no peróxido tem 9.1, formou o gás oxigênio que tem 9.0. Então, o que aconteceu? São 9. Então, o nós do manganês foi reduzido, o oxigênio aumentou porque foi oxidado. Dentro dessa reação, nós temos reação de transferência de cargas, reação que envolve elétrons. O manganês, na frente do peróxido, reduziu os elétrons e se reduziu. E, por sua vez, o peróxido, pela doação eletrônica ao permanganato, ele sai de menos 1 para 0. E aí houve reação de transferência de cargas. Então, podemos resumir. Da reação, né? Uma banda da outra reação, e somar as duas. Né? Lá também na aula sobre que de oxidação. Não se preocupe, nós vamos explicar. A redução dessas reações, nós chegamos no valor positivo. Né? Se o potencial da reação é positivo, isso quer dizer que a energia livre. A reação, a energia de Gibbs, ela é negativa. Portanto, essa reação é espontânea. De fato, a gente vai articulação, né? Articulação do peróxido do permanganato, a gente vê que o permanganato fica lá na bureta, ele fica púrpura, ele fica transparente, né? Ele nem brincou quando ele cai lá no Becker, porque essa reação ocorre naturalmente, tá? Bem, jovens, aqui duas perguntas que eu vou fazer. Na aula que vem, a gente vai tratar mais detalhes sobre cada equilíbrio, começando com o equilíbrio ácido. Toda a parte química e termodinâmica que envolve o equilíbrio químico. Perfeito, meus jovens, era hoje. Isso era o que eu tinha para falar para vocês hoje. Estou aqui interrompendo a gravação.